Há quanto tempo que ele está a apitar? É um casamento dele. É 10 mil, é 10 mil. Era gol agora. Porra, ali está, está. Poxa, já me aborreci, está ali. Puta-se. Uma hora e tal, até vou ali. Foste antes das 9? Era para vir dia 7, dia 27 às 11 horas, já fui com ele. Sexta-feira vou-lhe trazer uns camarões. Nossa, então venho às 11 horas, tenho que ir trabalhar, eu já não venho mais. Não venho nada às 11. Vem à hora e tens vindo. Um quarto para as 9. Ah, sim, está bem. Mas não digas nada a ninguém, está bem? Que assim que tu vejo aqui, faz logo. Bora! Bom, vamos andando, não? O avô também tem que ir buscar a avó. Peraí, está mal. Tem que ir buscar a avó, tem que ir ali para a galinha de rifa, com o avô pediu ontem. É melhor passar logo para a ponte, não? Está quase. Já falta o mar. O pessoal está a vir. É. Ver trabalhar não custa nada. Que horas sai? 5 para 1. 5 para 1? Vou olhar as duas de quem? 5 para as duas. 5 para as duas? É uma hora. Vou buscar a avó às 3 horas. Vou à costureira. Depois da costureira, depois hoje não durmo nada. Oh, mamão. Meu drama. Foi o gajo mais daquilo que apareceu, olhou. Não há medo de passar aqui, que sei não. Oh, está com a ponta.
bocadinho mais cedo. Pode ser um bocadinho mais cedo. Sei lá, não vai abrir. Olá, qualquer periquito aí. Marco, eu vou ao quartão, mas está aqui. Tá, é louco. Thank you.